Fala aí galera, tudo de boa? Então estamos aqui de volta com mais um vídeo. Dessa vez eu vim para falar sobre mangás de romance. Mas esse vídeo aqui só vai ter mangás de romance que já estão completos, já que foi o tema que ganhou numa enquete que eu fiz esses dias para trás aqui no canal. Mas então, eu coloquei nessa lista aqui alguns mangás que já estão completos, que estavam espalhados aí no canal, nos vídeos. E eu também acrescentei uns aqui bem legais. Então não esquece de assistir o vídeo até o final. E se você é novo por aqui, considera se inscrever aqui no canal para não estar perdendo as próximas recomendações. E se você apoia mais temas como esse, deixa o seu gostei aqui embaixo também. Mas então nós vamos começar aqui falando sobre o mangá Aidane Hatachi, que eu inclusive já recomendei aqui no canal. E é um mangá muito, muito bom mesmo. Mas então, nele nós temos o nosso protagonista que tá ali no seu último ano do ensino médio, já tendo que se preparar para os exames para ele entrar numa faculdade. Mas em um certo dia ele vai acabar se encontrando com a Missa, que era uma mulher de 38 anos que estava ali sentada no chão, e eles vão acabar se conhecendo ali com o nosso protagonista usando uma identidade falsa, que é a identidade do seu irmão, já que ele era muito novo e o seu irmão era bem mais velho que ele. Mas o que o nosso protagonista que não esperava é que ela também tivesse um segredo. E esse é um dos brabos mesmo, porque essa mulher aqui estava procurando os genes para ela ter um filho, e por isso ela já tinha roubado os genes de vários outros homens por aí. Mas depois disso vai desenrolar várias coisas que você vai pensar que vai dar muito ruim pro nosso protagonista, mas na verdade não vai dar. Mas é meio termo, vai dar, mas não vai dar, mas segue essa lógica aí. Mas não deixa de ser um belo mangá de romance com um final muito bonito. E de próximo temos o Siskon Anitobrokon, que é aquele romance meio errado, mas como dizem por aí, o errado é sempre bom. Mas então nele nós vamos ter o Uritsu e a Uta, que são dois irmãos que têm uma relação bem próxima lá desde pequenininhos. E por isso, mesmo quando eles já estão ali no ensino médio, eles passam boa parte do seu tempo juntos em casa lá, jogando uns jogos lá. Mas então em um certo dia ali, por conta de um mal entendido com os amigos do nosso protagonista, que é o Uritsu, eles vão acabar tendo que fingir que estão namorando. E é nesse suposto fingimento que vai acabar levando eles a perceberem seus verdadeiros sentimentos um pelo outro. Mas é aí que vai começar aquele, é meio que um draminha que tem ali no meio, mas não é tão pesado e nem tão demorado igual outros mangás aí de incesto aí, que é meio até broxante de ler. Mas esse aqui vai ter um final muito bonito e é também uma boa recomendação de mangá se você curte aqui pra esse lado de romance entre irmãos. E esse aqui é completamente o melhor mangá desse tipo aqui que eu já li. E de próximo aqui nós temos o mangá Gao Gohan, que vai falar sobre a nossa protagonista Miku, que é uma Gaoi que tá ali no primeiro ano do ensino médio. Mas ela tem um pequeno probleminha ali, que é as suas péssimas notas. E para compensar isso, ela vai ser mandada para participar do clube de economia doméstica. E é lá que ela vai conhecer o professor Shinji, que como ela não sabia cozinhar, ele vai ter que acabar ensinando ela. Mas ela era muito, mas muito ruim mesmo. Mas esse professor não vai desistir dela, e por isso ela vai acabar se apaixonando por ele. E aí que ela vai se decidir ser a esposa ideal pro Shinji, e ela também vai começar a se esforçar mais para aprender a cozinhar e nas suas notas. Mas ao longo dos capítulos aí, a relação desses dois vai se desenvolvendo mais e mais. Essa nossa protagonista também é muito divertida. E se você ainda não leu esse mangá, por favor, você tem que ler, porque é um romance muito legal. E agora nós temos o mangá Hadgirl, e é nele que nós vamos conhecer a Asai, que é uma protagonista bem tímida e envergonhada, que apenas queria se apaixonar na vida. Mas certo dia vai aparecer um anjo lá na sua casa e vai dar para ela um ovo. E junto com esse ovo vai vir várias missões que a nossa protagonista vai tendo que cumprir. E se ela não conseguisse completar todas essas missões corretamente, ela estaria destinada ali a não ter mais nenhuma relação com o sexo oposto. E é a partir daí que o mangá vai seguindo com a nossa protagonista tendo que completar essas missões
que não é nada pesado como você pode estar imaginando. É praticamente um guia para você se aproximar de alguém, e ela vai se aproximar lá de um menino lá da sua classe lá, e vai ter um desenvolvimento muito legal. É um romance muito fofinho também. E agora nós vamos falar aqui do mangá Kimio Amidara, que é um mangá aqui bem peculiar desses outros mangás que eu já citei aqui. Ele tem umas cenas bem erradinhas aqui, se é que me entendem. E é aqui que nós vamos ter um protagonista que foi separado da sua amiga de infância porque ela era uma pessoa muito rica, e ela acabou se mudando para uma escola muito, mas muito cara mesmo. E por conta disso, nosso protagonista ali vai matar de se estudar, vai estudar incansavelmente até ele conseguir uma bolsa seleta só para algumas pessoas naquela escola. Mas o seu reencontro com a sua amiga de infância não vai ser nada bem como o nosso protagonista esperava, já que ela vai acabar ignorando ele completamente. E é aí que em um certo dia surgiu um boato lá na escola de um deus observador que realizava qualquer desejo. E para ele realizar esse desejo, você teria que recitar algumas palavras. E é aí que o nosso protagonista vai desejar que o seu armário se conectasse ao quarto dela. E isso realmente vai acontecer, mas não é porque o nosso protagonista desejou, é porque ela também desejou e antes dele, e por isso ela era a contratante principal. E é aí que eles vão descobrir que a condição para isso ter acontecido é que o contratante principal, ele vai ter que perder o seu autocontrole do decorrer do dia. Mas não é no dia inteiro, é só em algumas horas no dia, a hora que o Deus lá decidir. Mas resumindo, esse mangá aqui vai ser muito legal, mesmo ele tendo 12 capítulos, a história tem um desenvolvimento bem doido e bem legal também. E por último aqui nós vamos falar do mangá Tadashi Kunai, que é um outro mangá com umas ceninhas aqui bem erradas, mas ele também é muito bom e é bem curtinho, dá pra você ler lá em umas 3 horinhas ou menos. Mas então nele nós vamos conhecer o nosso protagonista, que era um virgem de 21 anos, que vai conhecer aí certo dia pela rua uma doidona lá que era uma caça virgens, que procurava ter relação com eles, e depois que eles não fossem mais virgens, ela apenas sentava o pé na bunda deles. Mas mesmo com o nosso protagonista descobrindo tudo isso, ele vai acabar se apaixonando por essa garota. Mas se ele tivesse relações com ela sumiria da sua vida completamente. E é aí que vai começar a jornada do nosso protagonista para ensinar a ela o que é amor e para conquistar lá o pequeno coraçãozinho dela. E esse mangá aqui é muito legal, porque no decorrer desse mangá aqui encontra nosso protagonista tenta conquistar ela vai ficar tentando seduzir ele e levar ele à tentação. Mas é um mangá muito legal, bem curtinho, com 7 capítulos aqui. Mas então é isso, pessoal. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. E se gostaram, deixa o seu gostei aí embaixo. Se inscreve aqui no canal também para não estar perdendo nenhuma das próximas recomendações. E aproveita e passa lá no nosso servidor Discord. O link vai estar aí na descrição. Mas então é isso, pessoal. Eu vou ficando por aqui e até o próximo vídeo.